Bom, vamos fazer uma bateria com quatro limões para acender apenas uma lâmpada LED. Primeiro, precisamos de quatro limões, quatro pedaços de fio de cobre, dois clipes e dois jacarés. Vamos botar o cobre aqui. Ligar o limão. Enfiar bem para botamos o jacaré aqui. Pronto, ligou. Só que tá bem fraca por causa do limão.